Pessoal, vou fazendo um reboco aqui da parede. Aí muitos pessoal tá perguntando para mim qual que é o traço de massa que a gente está usando para fazer reboco. Então nós vamos fazer assim, andamos com a bitoneira agora e vamos fazer o traço de massa e vamos falar. E o pessoal fica perguntando, mas que é cal hidratado, que é cal hidratado? A gente vai mostrar para vocês ali o que é cal hidratado e qual que é o traço de massa que a gente faz ali. Vamos lá para a bitoneira e já volto com vocês lá. Aí galera, vamos para o traço de massa então. Então primeiramente o que vamos fazer? Vamos jogar água. Vamos jogar 20 litros de água aqui já, só que daí a gente vai colocar o quê? O Vedacit, galera, ó. Vedacit, tá, ó. Ele é impermeabilizante. Nós vamos colocar 1 litro, ó. Já tem a medida certinha aqui, ó. De 1 litro do Vedacit. O Vedacit é o seguinte, como que você vai adicionar ele na massa para reboco? Para cada saco de cimento, 50 kg, você coloca 2 litros. Como a gente vai usar meio saco de cimento, a gente vai usar 1 litro. Então eu já joguei dentro da água. Já vou colocar na bitoneira aqui, ó, 20 litros de água, tá, ó, 20 litros de água, e eu vou colocar aqui, vou dar uma ligadinha para ela já bater, misturar bem o produto, bateu, misturou, vamos jogar o cal hidratado, pessoal, é esse aqui, ó, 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 cal hidratado, ó, cal hidratado, o cal hidratado, ele não é aquele cal que esquenta, o cal virgem, ele esquenta, borbulha. Então ele é danado para trincar o teu reboco, porque ele esquenta e nesse processo ele trinca, tá? Mas o cal virgem não. E o que o cal, bom do cal, hidratado é que ele não machuca a tua pele, não fura o seu dedo na hora que você está rebocando. Vamos colocar aqui, ó, um balde desse aqui, vamos trabalhar com esses baldes de 2 mil. Um balde de cal, ó, já vamos jogar aqui dentro junto com a água. Beleza? Agora vamos tirar a bitoneira para lá, lá da areia. Ó. Deixa o cal dar uma batidinha um pouco para não ficar empelotado. Já vamos entrar com a areia, tá? Areia! Um balde de areia. Olha, a gente colocou um balde de cal, um balde de água e um balde de cal. Agora vamos entrar com 5 baldes de areia, areia média. Beleza? Ó. 5 baldes. 1. 2. Pega uma cadinha com ela. Tá? 3. 4. 5 baldes. Agora vamos começar a virar ela para fora. Agora que eu falei, vou colocar um pouquinho de água. Seguidor nosso aí do canal aí, que ele sempre tá comentando, e ele perguntou pra mim o que é cal hidratado. Então cal hidratado é isso aqui, tá? É Ironil do nome do
do seguidor nosso aí, ele anda perguntando para mim cal hidratado e o traço de massa. Então tá aí o traço de massa, como que foi? Onde a gente jogou um balde e meio de água, tá? Então 18 litros, deu 18 com 6, deu 24 litros de água, a gente jogou aqui dentro, um cal hidratado, um balde, tá? Ó, as medidas aí. Por que que eu gosto de trabalhar com medida? Porque a minha massa ela vai ficar sempre na mesma medida. Se eu jogo na pá, a pá pode vir mais rasa, outra mais cheia, então vai fugir a medida. Então eu trabalho sempre com balde para me manter sempre a mesma medida. E muito importante quando você estiver rebocando, também colocar o Vedacit, o produto impermeabilizante, que nem eu usei um litro aqui. Joguei os 5 baldes de areia média, um balde de cimento, deixei ela chegar nesse ponto aqui, ó. Olha, mostra aqui, meu camarão, a massa é essa aqui, pessoal, ó. Tá vendo, ó? Ó. Foi um saco de cal? Não foi. Olha que sobrou isso aqui, ó, de cal ainda, ó. Tá vendo? Você, com dois sacos de cal, você vai fazer 3 traços de massa. Então não foi um saco de cal, um balde de cal. Tá, esse que é o trato. Agora eu vou voltar com vocês lá. O Marco vai estar chapando a massa lá. Eu vou mostrar para vocês lá como que ele tá chapando, como que é a massa lá, beleza? Aí, pessoal, a massa chegando. O Marco tá chapando a massa aqui, ó. E o ponto de sarrafiar a massa também, Marcos, que nós fala, né? É quando você coloca a mão na massa aqui, ó. E ela não afunda. Se o teu dedo afundar na massa, é porque a massa não tá no ponto ainda de sarrafiar. Mas muitas vezes você tem que sarrafiar a massa mole, porque tem que ganhar tempo, né, Marco? Aí depois que ela você sarrafiou, ela abre os poros e enxuga mais rápido, ó. A massa tá no jeito. E a massa é essa aí, ó. Falta um pouquinho de água lá, aí, ó. A massa é aí, se o Pedro chegou pro pedreiro aqui, se ele achar que tem que pôr um pouquinho de água, já coloca, né, Marco? Essa tá boa. Aí, ó. Essa aí tá boa, mas a próxima lá já. Toda carreolada de massa que o ajudante tira, ele sempre coloca um pouquinho de água, né? Sempre a da boca lá. Aí, a massa tá top, ó. Aí. Esse aí é o traço de massa que usamos aqui na nosso reboco. Lembrando que o Vedacit, o Vedacit ajuda da liga também, né, Marco? Também. Esse Vedacit, que é o aditivo que a gente colocou, 1 litro de aditivo, ele ajuda da liga na massa também, tá? E ela deixa a massa mais flexível, mais trabalhável. Ela fica mais com liga. Então, de repente, muitas pessoas às vezes conseguem trabalhar até com menos cal do que a gente colocou um balde. Não foi um saco de cal, foi menos de um saco de cal. A gente colocou o aditivo aí. Isso aí. Show de bola. Quem gostou, deixa o like, compartilha. Respondendo aí o comentário do Eronildo, que ele falou como que era o cal hidratado. Então já mostramos o cal hidratado e mostramos o traço de massa pra esse aí. É isso aí, né, Marco? Gostou, deixa o like, compartilha, né? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, um abraço.